Menezes deverá ter dois reforços a partir das próximas semanas no setor do meio-campo. Gabriel está voltando para Porto Alegre e acelera o processo de recuperação. Processo este que já tem Charles Arangues em um estágio bastante avançado. A gente desenha o meio-campo do Inter a partir do mês de junho com as novas peças que Mano vai ganhar agora aqui na dupla. Tudo bem, gente? Obrigado pela participação aqui. Não esquece de deixar teu like, te inscrever e ativar as notificações. Bora falar do internacional aqui na dupla? Nesse vídeo eu quero atualizar a situação de dois retornos importantes que Mano Menezes deverá ter ao longo dos próximos dias. Para o meio-campo titular, já que Gabriel está voltando para o Brasil após período de tratamento no Catar, e Arangues já está em um estágio avançado de sua recuperação. Os dois não jogam desde outubro do ano passado. Mas antes disso, eu quero convidar vocês a baixarem o aplicativo da ZAPEI. Z-A-P-A-Y, ZAPEI. Na ZAPEI você faz uma consulta grátis. No teu carro, moto ou caminhão, para saber se tem algum débito, IPVA atrasado, licenciamento vencido, alguma multa que não chegou na porta da tua casa porque você levou ela em outro estado, aqui em BH, por exemplo. Tudo isso, tu pode confirmar e consultar através do aplicativo da Zapei e pagar pelo aplicativo da Zapei. Utilizando o cupom A dupla 25, tu tem 25% de desconto nas taxas de operações parceladas em 12 vezes. Então baixa o aplicativo da Zapei e faz uma consulta grátis no teu veículo, beleza? Eu tô aqui no estúdio da Band News BH, onde vou participar ao longo dessa quarta-feira. Já participei, na verdade, para você que está assistindo esse vídeo, do donos da bola da Band Minas. Participei daqui do atualidades esportivas primeira edição do Donos da Bola Rio Grande do Sul um abraço para todo o pessoal aqui da Band BH que me recebeu muito bem mas eu quero atualizar a situação dos retornos que mano Menezes deverá ter ao longo dos próximos dias e que podem mudar a fotografia do meio-campo internacional ainda na primeira fase da Libertadores da América eu começo atualizando a situação de Gabriel eu já contei para vocês no Diário do Inter KTO dessa terça-feira que o Gabriel está voltando do Catar para o Brasil lá no catar ele passou por um processo de análise de diagnóstico de avaliação e de atividades no hospital aspetar que é o hospital mais avançado no mundo no que diz respeito à tecnologia de medicina esportiva e que firmou uma parceria com o internacional ao longo desse ano. O Gabriel passou por todas essas avaliações e o relato que se tem do período do Gabriel lá no Catar é bastante positivo. A partir de agora, ele chega em Porto Alegre, em um estágio já avançado da sua recuperação, para. Poder começar a trabalhar com bola com o restante do grupo. É a última fase da recuperação do Gabriel, que teve uma grave lesão no joelho em outubro do ano passado. A partir de agora, o Gabriel gradativamente vai ir se integrando às atividades no CT Parque Gigante, passando por uma espécie de pré-temporada. De 15 a 25 dias, o Gabriel vai passar nesse período de atividades com o grupo para poder estar à disposição do técnico mano menezes então assim primeira fase da libertadores o gabriel deve jogar a expectativa é para o início de junho ou no máximo metade de junho o gabriel já estar à disposição do técnico mano menezes um reforço importante para o setor do meio campo já o charles arantes não foi para o catar mas está aqui em porto alegre também avançando no seu processo de recuperação física o Arangues já está nesse processo de treinar um pouco com o grupo e aí volta para atividades mais conservadoras e aí treina mais um pouquinho com o grupo, aumentando essa minutagem de carga de treinamentos no CT. A expectativa do Arangues é para o final de maio. Eu diria que ali, 28 de maio, por exemplo, o Inter enfrenta no Beira-Rio a equipe do Bahia. E esse pode ser o jogo que pode marcar o retorno do Arangues para jogar com a camisa do Internacional Já que ele está avançando também Nesse processo de recuperação Tanto o Gabriel quanto o Arangues, O Gabriel pela lesão no joelho E o Arangues por uma lesão na panturrilha Não jogam desde outubro O Arangues também não joga desde outubro A última partida pelo Bayern Leverkusen E a partir de agora Se avança para voltar a jogar pelo Internacional E aí a questão é O Mano vai ter um meio campo diferente Para apresentar a partir da metade de junho Porque Gabriel e Arangues formam a abertura de meio campo titular do Internacional a partir do momento em que eles estiverem à disposição. Pelo menos essa é a expectativa. É claro que um pode voltar mal tecnicamente, mas a expectativa é que eles formem a dupla de volantes titular do Internacional. Por exemplo, contra o América Mineiro, nessa quarta-feira, a dupla de volantes será Campanharo e Baralhas. Tem também o Depena, que não está tão bem. Então nessa vaga aqui vai entrar Gabriel e vai entrar antes. Ah, o Inter quer contratar o Queijar. Sim, o Inter quer contratar o Queijar. Inclusive, o objetivo é ter dois jogadores para cada posição, Gabriel e Cuejar para a primeira, Arangues e Depena para a segunda e aí Alan patrick e mais um meia que o Inter vai buscar para organização, para articulação do time. Essa é a ideia e essa ideia vai começar a ser mais plausível a partir agora do retorno desses dois jogadores. Deixa o teu like, te inscreve, ativa as notificações que vai ter mais conteúdo aqui no canal. Não esquece de baixar o aplicativo da Zapei para fazer uma consulta grátis no teu carro, moto ou caminhão, beleza? Beijo.